Acabarão se remendo. Os mais fortes resistirão. Grave de remédio, diga como viver avançando a merda. É melhor que se fazer. Grave de remédio, não lhe diga como viver avançando a merda. É melhor que se fazer. Porque existem pessoas que insistem em dizer o que os outros devem e precisam fazer. Nós somos parte de toda essa merda. Temos o direito de escolher.
depressões. Toda uma geração. Desemprego gera concorrência entre os operários. Pessoas se vendem e que lucro é o empresário. O inaceitável é todo igual calado. Sistema precatório. Médico quebrado. Liberta! Apoio nunca sempre a melhor saída.